Previously on Resident Evil Revelations. Director O'Brien, I think I put it all together. It was all smoke and mirrors, orchestrated by yourself. We'll have to speed things up. Damn it. It's all a setup. What do you mean? You pretty much got it. Glad I'm not paying you for nothing. I'll try to find a way to delay the sink. Roger that. We'll take care of the virus. Well done, PSAA. Your activities have been eye-opening. Morgan Lansdale. Hey, quit! You want to die with your machines, idiot? Hold up! I'm on! Your destiny is in my hands. Ah, voltamos! Episódio 10 de Resident Evil Revelations, Teias Entrelaçadas. Simbora, galera. O jogo não acaba. Pensei que eu fosse zerá-lo em dois episódios. He never got the hint. What a drag. Maybe he's already taken, Jessica. Yeah, sure. Can we get started already? Sure. We've been through hell before. It's nothing new for us. Yeah. Just like old times. The good old FBC. Agora a gente vai jogar com a Jessica e o... Oh, o Raymond tá vivo! Caramba, mano! Ele mexeu a mão! So, what's the plan? Get to the bridge, activate the bulwarks, and pray the ship stops sinking. Bora tentar impedir o navio de afundar. Should be able to access the maintenance system. Okay. We should split up then. There's something I need to check on. Ó, tem um item aqui, ó. Okay, fine. See you on the bridge. Qual que é o caminho pra ponte? O caminho pra ponte é... É por aqui. Acho que é pra cá. Não. Caminho pra ponte é pra lá, mano. Já tô perdido. Se esse navio desse mais leve trás pra gente, galera, se a gente passasse mais tempo explorando o navio do Revelations, a gente não se perderia tanto no jogo. Isso é uma crítica que eu tenho a esse jogo aqui. Não, pera aí. Não é aqui. Vamos vir por cima. Talvez por cima tenha uma porta pra gente passar. Acho que por aqui dá pra vir mais fácil. Esse machado dá dano? Acho que não deve dar dano nenhum essa machadada do personagem. Vamos vir pela cafeteria, pô. Acho que por aqui é mais rápido. Anda, jogo! Anda! Open the goddamn door! Caramba, tá cheio de bicho! O que que é essa âncora? É uma daquelas portas que a gente não abriu. Ai, ai, sai fora! Pronto. Usei a chave da âncora pra abrir. Munição pra caramba aqui. Customização. Quem estiver chegando no vídeo já sabe o que fazer, né, galera? Pelo amor de Deus. Like, comentário. No nosso canal. Eita, porra! Maluco! Sai daqui! Morri? Cara! Caramba, cara! Que nojento, cara! O bicho não tem animação. Tipo...
Não existe animação de fuga do agarrão do bicho. Cai aí, babaca, pra eu poder te matar. Caramba, que droga, galera. Que morte estúpida, cara. Que morte imbecil, cara. O bicho não teve animação de soltar o meu boneco ali. Ele agarrou, esmagou, matou. Morreu os dois. Ah lá, granada de choque mata os dois, galera. Olha que interessante. Eu não sabia disso. Agora eu sei a fraqueza. Ah, mano, essa mulher tá viva, cara. Vai embora, cretina. Sai, zumbi gostosa. Vai embora. Cara, que inimigo chato. Vou sair por aqui. Tchau. Tô voltando aí. Ela me agarrou. Que droga, mano. Cara. Mano, eu vou embora. Peraí. Que desgraçada, cara. Recado de a letra miúda e tremida. É o fim da linha para mim, só tem mais uma bala. Grande ajuda, que seria uma luta. Não, essa bala é para mim. Até mais, pessoal. Foi bom enquanto durou. Tchau, maluco. I did it my way. Trocar de arma? Olha, um revólver. Vou trocar pra lidar com a desgraçada ali. Eu tô sem cura, tá? Ah, mano, ai, caralho. Cadê o negócio que eu escaneio nessa sala? Ah. Cartuchos de escopeta. Consegui desviar. Consegui bastante coisa escaneando a desgraçada aqui. Vambora. Cura a gente não... Ah, ela voltou, cara. Eu vou me matar. Filha da mãe, cara, não! Corre, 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 corre. Explode! Ah, meu Deus do céu. Morri, galera. Que idiotice, cara. O bicho toma 7 tiros de fuzil na... E não explode, cara. E essa mulher fica vindo atrás de mim. Ah. Esse episódio tá horrível. Vamos tirar uma... Ah, voltou aqui. Ah, meu Deus do céu. Tá, vambora. Foda-se. Detalhe, esse inimigo aqui não queria morrer, hein? Esse inimigo aqui não queria morrer, hein, galera? Agora, essa parte agora foi diferente de antes. Meu Deus do céu, vamos lá. Peguei aqui as munições, vambora. Que droga, cara, a 12 é ruim. Tudo é ruim nesse jogo aqui. Não dá dano as armas. Uma arma pior do que a outra.
Eu poderia ir por cima, não poderia? Mas por baixo eu tenho a Magnum pra pegar. Acho que é melhor eu ir por onde tá vermelho pra pegar as munições e as armas. Tchau, Jess. Jessica não, né? Rachel. É só não perder tempo na Rachel, mano. Se perder tempo na Rachel, já era. Lê o recado do maluco. Blá, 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 blá. Desviado. Acabou. Olha ela aqui. Ah, mano, me bateu. Ela é muito rápida, cara. Ai, ai, ai. Filho da mãe. Vamos vir aqui. Não dá pra mexer no baú com o inimigo no mapa. Não é por aqui? É pela ponte. Quer dizer, pela ponte. É pelo elevador que tem aqui. É, o elevador me leva pra cima, né? Vamos lá. Pronto, ponte. GG, mano. Ponte, ponte. Where are you? I'm almost at the bridge. I'm already here. I'm going to start lowering the bulwarks. That was fast. You're just slow. And you owe me another dinner. That reminds me, I never got you that drink. That was a year ago. That's fine. You can make it all up to me in one big spending spree. Okay, fine. Just sit tight and I'll be there soon. Beleza. Pelo menos o Parker e a... E a amiga dele tem um relacionamento maneiro. Porque o personagem... Esses personagens nunca mais voltaram na franquia. Desapareceram completamente com os personagens. Hold it right there. Ih, rendeu ela. Parker? A spy has infiltrated the BSAA. Morgan's more. And it may be you. That's what Raymond told me. What are you talking about? We don't have time to... Parker, subdue that woman. Raymond? How? But you... You were... She's trying to activate the ship's self-destruct mechanism to destroy the evidence. What? Guys, this is getting out of hand. Not funny. Come on. Say something. Parker, it's me. I can't trust you completely. Not yet. Put your gun down, Raymond. You're too soft. Don't be fooled, Parker. Ela foi enganar. Mano, o Parker é burro. Caramba! Parker! Stupid men. I knew O'Brien had a lapdog. I'll tell Morgan it was you. Jessica! Don't worry about dinner. Now we're even. I'm sorry, Parker. Go after her. But you, Raymond, go! Oh.
Maluco! E agora? Não acabou o capítulo ainda, né? Caramba, o Parker levou um tirão, mano. Coitado. Zenobia. Self-destruct sequence initiated. All personnel evacuate immediately. This sequence cannot be aborted. Repeat. Checkmate. It appears my bright young assistant has made the last move. Now, have I made things clear to you? Clear as day. Now we finally have a target. Start counting, Morgan. Not the most original last words, but best of luck, gentlemen. Ok, vilão gosta de aparecer em telão, né? Chris! Right. First, we gotta get out of here. Vilão gosta de aparecer em telão, gosta de fazer discurso. Vambora, com o Chris vai na frente, né? Caraca, mano. This is Patrick, Crook here at your service. I'm on standby over the Queen Zenobia. Oh, Kirk. There's not much time, so get moving. Repeat, this is Patrick. O Hattrick é o Kirk. É o cara do Resident Evil 5. É o cara que pilota o helicóptero do quinto jogo. Cadê o Chris? Me largou sozinho. Filho da mãe. Cadê o Chris, mano? Me largou. Explodiu. Ih, já era. I'm okay, but I can't get through. I'll find a way around and meet up with you. Vai, Chris. Vamos ter que dar a volta. Pera, o parque? Aquele era o parque? Parker. Oh. Can you stand, Parker? Thanks, Tia. Tire Parker do navio. She's working for Morgan. Jessica. Pera. Esses bichos vão levantar? Por enquanto parece que ninguém vai levantar. Not getting past that. Shit. Can't we turn it off or something? Eu explodi o negócio antes. Eles vão levantar agora, eu tô fudido. É só ser rapidinho aqui.
Ou eles não vão levantar? Don't get cocky. Meu Deus do céu, tô quase ficando sem munição de pistola já. Eu tenho granada, mas não sei se vai fazer diferença aqui. Mano, o Chris tá de costas pros inimigos. Os inimigos vindo pra cima, o Chris de costas. Morreu. Morreu, acabou. Chris, you may not. Yeah, I know. But we're not leaving anyone behind. I'm really slowing you down. Damn. Dele. Vamos pegar a arma do Parker. Vamos guardar aqui umas armas aqui. Vamos colocar aqui a MP5 aqui. Vamos equipar a MP5, né? Pelo amor de Deus, vamos equipar a MP5 certinho. Vamos equipar a pistola do que o Parker deixou. Aumentar a capacidade. Agora aqui a gente vai aloprar dano. Pronto. Eu acho que eu vou tirar a 12 e vou colocar o sniper, né? Tira o dano dela. GG, mano. Desce. Meu Deus. Morreu. Beleza, morreu. Acabou. Cara, que bicho chato esse aqui, hein?
Vai, três negócios de explodir aqui. Eu poderia ignorar o bicho e passar direto, né? Muito provavelmente eu poderia ignorar. Meu irmão. Era pra isso. Era pra isso. Era pra gente não morrer pra esse bicho aqui. Escada, cobra comedor. Que tensão, com escuridão e silêncio. Aí subi. Almost there, Chris. Let's get it. Algum dia, ao Kirk. Nossa. Nossa, o navio tá todo fodido. Uai! Que droga, era pra eu ter atirado no barril. Pensei que foi só desviar dele. Maluco, que merda! Vai cair mais um barco ali, ó. Uai! Ô, oh, barco maldito! Como é que desvia desse barco aí? Corre, tio! Tio! Ah, já tem um helicóptero. Caraca! Pera, o Kirk tá em qual helicóptero? The pilot. Worry about her later. Acabou, mano. Nossa, cara. Episódio 10. Teias entrelaçadas. E o piloto do helicóptero morreu ou não? Eu me lembro de ouvir o nome Kirk no Resident Evil 5. Bom, é isso, galera. Eu vou encerrar por aqui. Obrigado por ter assistido e falou. Tchau.